Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a esta Casa Legislativa. Cumprimento todos os vereadores mirins, o público que se faz presente e os que nos assistem pelo Facebook do Legislativo. Cumprimento também os vereadores dessa legislatura. Agradeço por esta oportunidade. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos o trabalho da presente sessão ordinária mirim. Solicito ao senhor vice-presidente Daniel Silva Rodrigues que faça a leitura da Bíblia. Eclesiástico, capítulo 12, versículo 1 ao 4. Se fizeres bem, sabe a quem o fazes. O bem que fizeres agradará muito. Faze bem ao justo e acharás uma grande recompensa. Porque ainda quando dele a não recebas, viste certamente da mão do Senhor. Porque não tem que esperar ser bem-sucedido aquele que sempre está aplicado a fazer mal e que não dá esmolas, porque tanto aborrece o Altíssimo aos pecadores como usa de misericórdia com os penitentes. Dá ao compassivo e não protejas ao pecador. Porque aos ímpios e aos pecadores dará o castigo, guardando-os para o dia da vingança. Solicito ao senhor primeiro secretário Diógenes Rafael Gomes que faça a leitura do expediente. Indicação Mirim número 3 de 2018, de autoria do vereador Mirim João Gustavo Pereira Pedroso. Requerimento Mirim número 1 de 2018, de autoria da vereadora Mirim Maria Gabriela Fernandes Rodrigues. Indicação Mirim número 4 de 2018, de autoria do vereador Mirim Davi Correia da Silva. Indicações Mirins número 5 e 6 de 2018, de autoria do vereador Mirim João Gustavo Pereira Pedroso. Requerimento Mirim número 2 de 2018, de autoria da vereadora Mirim Marília Gabriela Fernandes Rodrigues. Requerimento Mirim número 3 de 2018, de autoria do vereador Mirim Daniel Silva Rodrigues. Indicação Mirim número 7 de 2018, de autoria da vereadora Mirim Maria Clara Ronsoni Silva. Requerimento Mirim número 4 de 2018, de autoria da vereador Mirim Davi Correia da Silva. Requerimento Mirim número 5 de 2018, de autoria dos vereadores mirins Daniel Silva Rodrigues e Diógenes Rafael Gomes. Requerimento Mirim número 6 de 2018, de autoria dos vereadores mirins André Manuel Nogueira Alves Albano e Luiz Cauê Feliciano Cândido. Requerimento Mirim número 7 de 2018, de autoria dos vereadores mirins Ana Flávia Guidin Rosso, Daniel Silva Rodrigues e Emanuel Antunes Roque. Moção Mirim número 1 de 2018, de autoria do vereador Mirim Diógenes Rafael Gomes. Terminando o expediente, passamos para o horário político. Com a palavra a vereadora Mirim Marília Gabriela Fernandes Rodrigues, da Escola Estadual Rubens de Arruda Ramos, que dispõe de 3 minutos e meio. Ausente. Com a palavra a vereadora Mirim
ao vereador Mirim, André Manuel Nogueira Alves Albano, do Colégio UNESC, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde. Cumprimento Vossa Excelência, presidente Mirim João Gustavo. Cumprimento os nobres vereadores que compõem a mesa diretora, aos nobres colegas vereadores mirins e a todos que nos prestigiam nessa sessão pelo Facebook e no auditório da Câmara de Vereadores. De acordo com o Ministério da Saúde, a violência autoprovocada ou contra si mesmo inclui ideias de acabar com a vida e a automutilação, destruição direta e deliberação de partes do corpo sem a intenção suicida consciente, que pode ser grave. Amputação dos próprios dedos, por exemplo. Estereotipada, tal como bater a cabeça, morder-se ou arrancar os dedos. Ou superficial, cortar-se, arranhar-se ou introduzir agulhas na pele. E também envolve ideias de acabar com a vida, o comportamento suicida e o suicídio propriamente dito. O suicídio caracteriza-se pelo desenvolvimento de um plano para cometer o ato, conseguir os meios de realizá-lo e concretizá-lo, dando fim à própria vida. Uma pesquisa realizada no nosso estado de Santa Catarina, no ano de 2016, ocorreram 2.721 casos de tentativas de suicídio notificados e o estado registrou 670 óbitos por suicídio, sendo 39 óbitos de adolescentes e jovens com idade entre 10 e 19 anos. Então, podemos ver que o número é alarmante. É um problema de saúde pública. Mas existe uma instituição chamada CVV, Centro de Valorização da Vida, que é dedicada a escutar qualquer pessoa que esteja passando por dificuldades, funcionando como uma prevenção ao suicídio. E para com os voluntários do CVV, agora a ligação é gratuita para todo o Brasil, pelo número 188. Nesse sentido, conclamo aos senhores vereadores e todos os presentes a apoiar essa iniciativa e divulgar o número 188 para o máximo de pessoas possíveis. Muito obrigado. André, você falou no seu discurso que o problema dos suicídios é um problema de saúde pública. Tem alguma Sim. sugestão para resolver esse problema de saúde pública? Que as pessoas incentivem as outras que passam por isso a ligarem para esse número e conversarem com as pessoas que estão lá, que são psicólogos e pessoas dessa área. Obrigada. Com a palavra, o vereador Mirim, Rafael Monteiro Nazário, da Escola Municipal Augusto Pavei, que dispõe de 3 minutos e meio. Ausente. Com a palavra, o vereador Mirim Emanuel Antunes Roque, da Escola Municipal Pascoal Miller, que dispõe de 3 minutos e meio. Inicio cumprimentando o excelentíssimo senhor presidente Mirim, João Gustavo e toda a mesa diretora. Estendo meus cumprimentos a todos os demais colegas vereadores e vereadoras mirins e a todos que aqui nos acompanham neste plenário ou pelo Facebook. Boa tarde a todos. Nesta tarde, quero falar sobre a rua Osmar Marcelo, localizado no bairro Boa Vista, bairro onde eu moro. Nessa rua, ou próximo a ela, moram aproximadamente 40 famílias. Os moradores dessa rua são, na maioria, idosos e pessoas de meia idade. Moram ali há muitos anos e lutam pela pavimentação há mais de 41 anos. Esta rua possui muitos buracos e, em dias de muito sol, levanta muita poeira, com a passagem de automóveis prejudicando as famílias que ali moram.
Esse problema afeta primeiramente a saúde dos moradores devido à poeira gerada, mas também o que elas possuem, como seus automóveis e casas, que devem permanecer o dia todo fechadas para que não entre poeira. Esse é além de muitos outros problemas do meu bairro. E nas próximas sessões, pretendo trazer como sugestão, na forma de indicação, sobre a pavimentação dessa rua. Muito obrigado. Emanuel, por essa rua, por onde tu citaste, passa transporte coletivo? Não. Não? E passam automóveis, veículos maiores, além de carros? Também não, mas só os automóveis dos moradores que moram ali. O movimento já é bastante grande. E existem outras ruas no teu bairro, além dessa, que também precisam de pavimentação? Sim, essa rua é ligada com outra rua que também não tem pavimentação. Que agora eu não me lembro muito bem do nome da rua, mas são ligadas. E os moradores estão há quanto tempo pedindo a pavimentação? Há mais de 41 anos que eles foram à prefeitura, mas saíram de mãos vazias porque a prefeitura acabou não escutando e não fazendo a pavimentação da rua. Tá certo, obrigada. Com a palavra a vereadora Mirim, Ana Flávia Guedim Rosso, da Escola Municipal José Rosso, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde aos integrantes da mesa, senhoras vereadoras e senhores vereadores, demais autoridades, a todos que nos assistem pelo site ou pelo Facebook da Câmara de Criciúma e todos os presentes nesse plenário. Nessa sessão ordinária, vou falar sobre uma lei, o artigo 30 da Constituição Federal, o qual cita: compete aos municípios organizar e prestar diretamente ou sob regime de concessão ou permissão os serviços públicos de interesse local, incluindo o transporte coletivo, que tem caráter essencial. Então, segundo a Constituição, o município deve garantir uma opção de transporte público coletivo para a comunidade. Isso não está sendo cumprido pelo município de Criciúma. Na comunidade do bairro Morro Robino, próximo ao bairro Quarta Linha, os moradores não têm esse tipo de serviço que deveria ser prestado pela prefeitura, impossibilitando principalmente idosos, que percorrem mais de 2 quilômetros caminhando em estradas de chão para chegar à parada mais próxima, para irem em um simples posto de saúde para receber medicamentos e fazer consultas. Além disso, o bairro Morrobino também não tem pavimentação nenhuma. Essa que já foi solicitada por alguns vereadores da Câmara de Criciúma, aguardando seus encaminhamentos. Obrigada. Com a palavra, a vereadora Mirim, Maria Clara Ronsoni da Silva, da SATIC, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde, integrantes da mesa, senhoras e senhores vereadores, demais autoridades, a todos aqui presentes e aos que nos assistem pelo Facebook. Gostaria de falar um pouco sobre as indicações que propus para esta casa com o propósito de melhorias para a rodovia Alexandre Belloli do bairro Primeira Linha. A repintura da faixa de pedestres em frente à escola Antônio Mangili, colocações de tampas nas bocas de lobo, construção de acostamento. Todas essas medidas citadas são para a segurança de toda a comunidade, especialmente aos estudantes. Na maior parte da rodovia, não possui acostamento, por isso os pedestres precisam andar em cima do asfalto, correndo muitos tipos de riscos. As bocas de lobo abertas podem fazer com que ocorram acidentes, como, por exemplo, que alguém caia dentro delas. E como a faixa de pedestre está apagada, os carros não param mais para os estudantes atravessarem a rua. Essa rodovia merece mais atenção do Poder Executivo por ser uma via que faz parte do anel de contorno viário,
Como essa rodovia está em estado precário, pode ocorrer acidentes por ter muito movimento com veículos e pedestres. Obrigada pela atenção e uma boa tarde a todos. Maria Clara, a rodovia Alexandre Belloli é uma rodovia bem movimentada de Criciúma. Ela liga vários pontos, né? Exatamente. Você mora ali próximo? Sim. Você já presenciou muitos acidentes, muitas ocorrências ali naquela rodovia? De vez em quando acontece algum acidente. Tem algum para relatar para a gente? No momento eu não lembro de nenhum, mas por causa dos buracos que possuem e o asfalto, ele não é bem certo. Tem partes que parece que eles tentaram reconstruir em cima. E daí tem meio que umas lombadas bem difíceis de passar e passa bastante transporte escolar, ônibus escolares e tem muito perigo de acontecer algum acidente por ali perto. Com a palavra o vereador Mirim Gabriel Soares Nascimento, da Escola Municipal Augusto Pavei, que dispõe de 3 minutos e meio. Ausente. Com a palavra a vereadora Mirim Yasmin Manente, do Colégio UNESC, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde. Hoje eu vou falar sobre o 24 Horas da Boa Vista, que está com muito problema de higiene e de infraestrutura. Toda a vida que a gente vai lá, alguma pessoa da minha família vai lá, sempre tem os mesmos problemas, que é poeira de cupim e o atendimento, digamos que mal, de algumas pessoas. Essa última vez que a gente foi, algumas enfermeiras colocaram soro na minha avó, sem luva, e isso é o que eu fico perguntando. A prefeitura não está dando o material certo, elas não estão recebendo o curso, e eu não entendo uma coisa. A vigilância cobra tanta coisa de tantos lugares, por que não está cobrando de um hospital que passa um monte de gente doente com ferimentos muito graves? Só isso. Yasmin, o que você sugeriria para ter melhorias nesse pronto atendimento? Que a vigilância sanitária passasse lá para realmente ver o que está acontecendo. E para falar com a prefeitura para ver se é um desleixo ou não da enfermeira que está atendendo. Tá. Com a palavra, o vereador Mirim, Luiz Cauã Feliciano, Cândido, da Escola Municipal Padre Paulo Petruzelis, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde, a mesa diretora. Boa tarde. Pera aí, gente. Eu queria pedir obrigado a ter... Luiz Cauê, qual foi o assunto que... Qual assunto você selecionou para o horário político hoje? O que gostaria de falar para a gente? A pavimentação. A pavimentação de ruas que ainda não estão pavimentadas, porque muitas pessoas dos bairros já estão, tipo, pedindo isso faz tempo. Qual é o bairro? É na Mina do Mato. Tem o nome da rua? Sim. Augusta Pizzetti de Oliveira, 241. E o que acontece lá nessa rua? Já chegasse a ir nessa rua para visualizar? É o teu bairro? Não, não é meu bairro. É o bairro de um amigo meu. E, no caso, lá tem muita estrada que está, tipo, buracos. Os carros têm dificuldade para passar. As lombadas estão estragadas. Muita coisa. E a estrada é chão lá. E passa veículo grande lá, caminhão também? Às vezes passa uns caminhão, porque lá do lado tem uma empresa. E daí passa caminhão, topique, carro, moto, vários transportes. E aí você sugere essa pavimentação. Tem mais alguma outra via ou algum outro bairro que você acha que mereceria maior pavimentação das ruas? Sim, todas as ruas ali, quase, tipo, todas são ligadas. Tem várias em outros bairros mais pra cima ali, do bairro. Não naquele bairro ali só, mas tem outros bairros que tem ainda. Bastante, tipo, a mesma coisa. A mesma situação. A mesma situação. Tá certo. Com a palavra, o vereador Mirim
Davi Correia da Silva, da Escola Municipal, professora Maria de Lourdes Carneiro, que dispõe de 3 minutos e meio. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Mirim de Criciúma, senhor João Gustavo, senhores vereadores componentes da mesa diretora, demais companheiros vereadores mirins e quem mais nos assiste hoje, boa tarde. Quero hoje levantar uma de minhas bandeiras do meu mandato, que é tentar ajudar pessoas surdas com dificuldades no seu dia a dia. Minha principal reivindicação é a implantação de uma sinalização visual em minha escola, Maria de Lourdes Carneiro, que é inclusive polo no ensino de surdos em Criciúma. Apesar de estar em vigor desde 2016 a lei específica para inclusão de deficientes, as escolas ainda sofrem com a falta de adaptação para oferecer aos alunos com deficiência. Vejo diariamente a dificuldade que meus colegas têm em perceber quando o sinal sonoro é acionado. Se não comunicarmos em Libras com estes colegas, não entenderão que precisarão ir para a sala de aula ou para o recreio. O que peço aqui, senhor presidente, é que o Executivo cumpra esta lei e implante com urgência equipamentos nas salas de aulas e no pátio dessa escola, deixando todos os alunos em um mesmo nível de informação. Não estou pedindo algo supérfluo ou desnecessário. Estou solicitando algo muito sério, algo de vital importância para o bom ambiente escolar. O que estou pedindo aqui hoje vai se entender a outras escolas do nosso município, mas peço urgência com essa demanda em minha escola, justamente por sermos polo no ensino dos surdos e ainda estarmos sem as condições ideais para o ensino deles. Aproveito a oportunidade para opinar ao Executivo que nossa cidade precisa investir um pouco mais na acessibilidade, já que trabalhamos para atrair turistas, mas estes, se tiverem alguma deficiência, terão enormes dificuldades em entender e andar por nossa cidade. Por exemplo, as placas informativas dos pontos turísticos em Criciúma poderiam ter também a língua brasileira de sinais, o porquê das nações a mina modelo, praça do congresso, centro de eventos e até mesmo os shoppings da cidade poderiam ser indicados também em Libras nas placas turísticas espalhadas pela cidade. Não faremos acepção de turistas em nossa terra. Precisamos nos adequar às dificuldades pontuais ou de grupos com deficiências. Termino minha fala hoje pedindo urgência na implantação da sinalização visual da minha escola e deixo também esta ideia de melhor informação aos surdos que nos visitarem. Meu muito obrigado. Com a palavra o vereador Mirim, Luiz Fernando Marcarini Becker, do Colégio Rogacionista Pio 12, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar o presidente Mirim, o restante da mesa diretora, todos os vereadores mirins presentes e quem acompanha a sessão pelo Facebook. Hoje vim falar sobre a rua Joaquim Nabuco, na frente do campo de futebol do bairro São Luís. A estrada tem buracos que dificultam a passagem dos carros. Também prejudica os alunos da Academia de Futebol Criciúma. Queria propor que a prefeitura pavimente a rua para facilitar a passagem e evite acidentes, principalmente porque é uma rua que transitam muitas crianças. Luiz Fernando, essa rua, você circula por ela geralmente, passa por ela geralmente? Passo porque eu sou um aluno da Academia de Futebol Criciúma e sempre que eu vou para as aulas eu tenho que passar por ali. E é bem ruim para passar de carro ali. E você já viu algum acidente acontecer, alguma fatalidade? Uma vez, quando eu estava indo, eu vi um carro que furou o pneu naqueles buracos. Daí o cara teve que parar para os outros alunos que estavam vindo atrás passar. Com a palavra, o vereador Mirim,
Daniel Silva Rodrigues, da Escola Municipal Professor Francisco Skrabski, que dispõe de 3 minutos e meio. Primeiramente, eu quero cumprimentar toda a mesa diretora e todos os colegas vereadores mirins, além de todas as pessoas que nos assistem no plenário ou pelo Facebook. Nessa sessão, eu quero falar primeiramente sobre um projeto para adicionar atividades extracurriculares nas escolas públicas, como, por exemplo, dança, atletismo, artes marciais, etc. Daniel, você já praticou alguma dessas atividades ou ainda deseja praticar? Eu nunca pratiquei por falta de acesso, podemos dizer. Até existem escolinhas de futebol ou escolas de karatê na cidade. Mas como meus pais trabalham à tarde, a maioria dessas aulas é realizada à tarde. Então, seria mais acessível, não só para mim, mas para outros alunos, que já existisse a possibilidade de ter essas aulas nas escolas, como aulas opcionais, vamos dizer. E por que você acha que é importante ter essas aulas opcionais na escola, além das aulas normais? Bom, várias atividades ajudam a desenvolver coordenação motora, memória, entre outras coisas. Além de dar mais liberdade de escolha para os alunos. Com a palavra, o vereador Mirim, Diógenes Rafael Gomes, da Escola Municipal Henrico Nonemacher, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde a todos que se fazem presente aqui e a todos os que nos assistem pelo Facebook da Câmara ou pelo plenário. Eu quero falar sobre a colocação de uma escola com ensino médio lá no bairro Pinheirinho, porque muitas pessoas saem das escolas municipais de lá e têm que estudar em outras escolas mais longe. Diógenes, você conhece pessoas ali do seu bairro que já tiveram que ir para outros bairros para estudar no ensino médio? Sim. E para que bairros que eles tiveram que ir? Tiveram que vir para o centro, para Próspera. E quais as escolas de ensino médio que tem lá no próximo da tua escola? As mais perto que tem? Tem o Marcos Rovares e o... Só o Marcos Rovares. Só o Marcos Rovares. E o número de vagas do Marcos Rovares, ele é suficiente para todos os moradores do bairro? Não, já teve... Eu conheço pessoas que tiveram que estudar longe por causa que não tinha vagas no Marcos Rovares. E ali no bairro, ali no bairro, existe alguma movimentação para estar implantando essa escola? Vocês estão tomando algumas atitudes, fazendo alguma coisa para conseguir implantar essa escola ali no bairro? Ainda não, mas eu pretendo fazer um requerimento para a próxima sessão mirim. Com a palavra, a vereadora Mirim, Maria Mirim, Ana Clara Batista Estecanella, da Escola Estadual Irmã Edvirges, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde aos integrantes da mesa, senhoras vereadores e senhores vereadores, demais autoridades, a todos que nos assistem pelo site ou pelo Facebook da Câmara de Criciúma e todos presentes nesse plenário. Nessa sessão, estarei falando sobre a reforma do ginásio da Escola Irmã de Virges, que infelizmente está sem iluminação nenhuma. Ou em festas, ou principalmente reuniões, ou ficamos no escuro, ou no pátio, lembrando que em dias
de chuva, o pátio fica alagado e não conseguimos andar, porque são muitos pais e muitos alunos. Ana Clara, esse pátio da escola fica no mesmo lugar onde está faltando a iluminação ou são lugares diferentes? Na verdade, são lugares diferentes. O ginásio fica lá atrás e o pátio fica na frente da escola. Certo. E o ginásio falta só iluminação? Ele falta iluminação e pintura, mas o principal mesmo é a iluminação. E daí não dá para usar de noite, não dá para fazer festa, não dá para fazer evento? Não, tudo a gente tem que fazer apresentações, reuniões ali no pátio, porque no ginásio fica tudo escuro e a gente gosta de fazer à noite, né? Daí no ginásio não dá para fazer. E esse pátio, ele é descoberto ou ele tem alguma cobertura? Ele tem uma cobertura, mas em dias que chovem muito, ele fica alagado, porque acumula água e daí vai tudo pro pátio. Tá certo. Obrigada. Com a palavra, a vereadora Mirim, Ana Luísa Vitale, do Colégio Rogacionista Pio 12, que dispõe de 3 minutos e meio. Ausente. Com a palavra, ao vereador Mirim, Miguel Otávio Martinhago, do Livramento, da Escola Municipal José Conte Portela, que dispõe de 3 minutos e meio. Declina. Passo a palavra ao vice-presidente, vereador Mirim, Daniel Silva Rodrigues, para dar continuidade aos trabalhos. Com a palavra, o vereador Mirim João Gustavo Pereira Pedroso, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde a toda a mesa diretora, os meus colegas vereadores e vereadoras mirins que fazem parte desse plenário. Um especial às pessoas que fazem presente a nossa coordenadora Amanda, os nossos seguidores e ouvintes da Câmara. Eu, João Gustavo, estudo na Escola José Conte Portela há 5 anos e tenho notado alguns problemas urgentes e a serem resolvidos. Nossa escola tem um ginásio coberto com uma estrutura boa, porém a iluminação está cada vez pior. Por falta de lâmpadas, precisamos muito que esse problema se resolva, pois em dias nublados ou de chuva fica difícil fazer nossas atividades. Um outro problema muito grave é a falta de bebedouros no segundo andar, pois quando precisamos beber água, temos que descer até o primeiro andar, e isso nos tira do tempo dentro da sala de aula. Isso prejudica especialmente as crianças com deficiência física. E, para finalizar minhas indicações mais necessárias, peço que, se possível, providencie o reparo dos tacos das salas de aula, pois algumas estão soltas e provocando acidentes frequentes dos alunos. Eu pretendo conseguir reparar esses problemas junto com meus colegas e seus discursos correntes. Precisa de apoio, precisa de líderes que ouçam nós, somos a voz da escola. Quem passa por esses problemas frequentes são os alunos, professores e auxiliares da educação. Por enquanto é isso.
Meu muito obrigado a todos. João Gustavo, fala um pouquinho mais para a gente sobre o problema dos tacos da escola, das salas de aula. O que, que acontece? Que tipo de acidente acontece? Tipo, enquanto os alunos vão apontar o lápis, às vezes eles vão e tropeçam nos tacos e caem. Daí isso pode acontecer um arranhamento no joelho e isso é perigoso. Até minha professora já caiu. E sobre a questão dos bebedouros, o bebedouro da tua escola, a tua escola não tem bebedouro em que andar? No segundo. Só tem bebedouro no primeiro andar? Sim. E as salas de aulas ficam todas no segundo andar? Não, tem no primeiro e no segundo. Só que no segundo, daí a gente tem que descer a escada para beber. E tem alunos deficientes na tua escola? Tem. E eles estudam no segundo andar? Aham. Tá certo. Obrigada. Devolvo a palavra ao presidente João Gustavo Pereira Pedroso para dar continuidade aos trabalhos. Terminando o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao primeiro secretário, Diógenes Rafael Gomes, que faça a leitura das matérias. Indicação Mirim número 3 de 2018. De autoria do vereador Mirim, João Gustavo Pereira Pedroso. Assunto, reparo dos pisos das salas de aula da Escola Municipal José Contim Portela, devido ao grande número de tacos soltos, os quais provocam acidentes frequentes com os estudantes, que tropeçam, caem e se machucam. Requerimento Mirim número 1 de 2018, de autoria da vereadora Mirim, Marília Gabriela Fernandes Rodrigues. Assunto, envio de expediente à 21ª GERED, Gerência Regional de Educação, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa que se existe a possibilidade da realização de reparos no telhado da Escola Estadual Rubens de Arruda Ramos. Em caso afirmativo, informar o prazo para início e término da respectiva obra. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. De 5 minutos, não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria para as Providências. Indicação Mirim, número 4 de 2018, de autoria do vereador Mirim, Davi Correia da Silva. Assunto, pavimentação asfáltica da rua Mauro Bonfante, distrito de Rio Maina. Tal medida se faz necessária devido ao excesso de lama que se forma em dias de chuva, impossibilitando o trânsito de pedestres e provocando o atolamento dos veículos. Ressalta-se que a referida via é o único acesso ao loteamento Gentile, onde residem mais de 60 famílias. Indicação Mirim, número 5 de 2018, de autoria do vereador Mirim, João Gustavo Pereira Pedroso. Assunto, instalação de bebedouros no segundo andar da Escola Municipal José Coruntinho Portela. Tal medida se faz necessária, tendo em vista que algumas turmas têm aulas no segundo andar, e quando os estudantes sentem sede, precisam descer até o primeiro, onde ficam os bebedouros. Ressalta-se que essa situação prejudica, especialmente os estudantes com deficiência física. Indicação Mirim número 6 de 2018, de autoria do vereador Mirim, João Gustavo Pereira Pedroso. Assunto, substituição das lâmpadas queimadas do ginásio de esportes da Escola Municipal José Contim Portela. Tal medida se faz necessária devido à pouca iluminação que prejudica as atividades realizadas à noite ou em dias nublados. Requerimento Mirim número 2 de 2018, de autoria da vereadora Mirim, Marília Gabriela Fernandes Rodrigues.
Assunto: envio do expediente à 21ª Gerência Regional de Educação, GERED, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa em relação às escolas estaduais situadas no município de Criciúma o seguinte: quais possuem quadra coberta ou outro ambiente adequado para a realização de eventos esportivos e culturais em dias de chuva, quais escolas possuem quadras inacabadas, bem como os motivos das paralisações das respectivas obras, se existe projeto para a construção da cobertura da quadra da Escola Estadual Rubens de Arruda Ramos e, em caso afirmativo, qual o prazo para o início, término da obra. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria, para as Providências. Requerimento Mirim número 3 de 2018, de autoria do vereador Mirim Daniel Silva Rodrigues. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa se existe projeto para implantação dos anos finais no ensino fundamental, 6º ou 9º anos, na Escola Municipal Professor Francisco Skrabski, situada no bairro Argentina. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, o vereador Mirim Daniel Silva Rodrigues, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Como já foi dito, nessa sessão eu quero propor um requerimento para aumentar a Escola Municipal de Ensino Fundamental Professor Francisco Skrabski até o 9º ano, pois no momento ela só vai até o 5º ano. O motivo disso é que os pais e alunos querem que eles continuem estudando em escolas municipais, e a escola municipal mais próxima é a Escola Municipal de Ensino Fundamental Jorge da Cunha Carneiro, que não suporta a quantidade de alunos da região. Assim, se faz preciso que a Escola Municipal de Ensino Fundamental Professor Francisco Skrabski seja ampliada até o 9º ano para que os alunos não vão para a escola do centro da cidade, dificultando a rotina dos mesmos. Conto com o voto de vocês. Obrigado pela atenção e boa sessão. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria, para as Providências. Indicação Mirim número 7 de 2018, de autoria da vereadora Mirim Maria Clara Ronsoni da Silva. Assunto: as seguintes melhorias na rodovia Alexandre Belloli. Repintura da faixa de pedestres em frente à Escola Municipal Antônio Mangili, colocações de tampas nas bocas de lobo e construção de acostamento. Tais medidas são necessárias a fim de proporcionar maior segurança aos pedestres, especialmente estudantes. Requerimento Mirim número 4 de 2018, de autoria do vereador Mirim Davi Correia da Silva. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa se existe a possibilidade da instalação de sinalização luminosa nas salas de aula e no pátio da Escola Municipal Professora Maria de Lourdes Carneiro. Em caso afirmativo, informar prazo para o início e término da respectiva obra. O requerimento está em discussão. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação.
Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria para as Providências. Requerimento Mirim número 5 de 2018, de autoria dos vereadores mirins Daniel Silva Rodrigues e Diógenes Rafael Gomes. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa se existe o projeto para introdução de aulas de música no currículo escolar do ensino infantil e ou do ensino fundamental da rede municipal de ensino. O requerimento está em discussão. Com a palavra ao autor do requerimento, o vereador Mirim, Diógenes Rafael Gomes, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Requer-se à mesa, ouvido ao plenário e na forma regimental, o envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa se existe o projeto para introdução de aulas de músicas no currículo escolar do ensino infantil e ou do ensino fundamental da rede municipal de ensino. Ressalta-se que o ensino de música auxilia no desenvolvimento da criança, melhorando a concentração, a memória e a coordenação motora, desenvolvendo a linguagem e a expressão corporal, estimulando a comunicação e a criatividade e diminuindo a timidez. Além disso, o ensino da música proporciona acesso, conhecimento e convivência com diversas culturas que possuem na sociedade. Acompanha a sociedade. O requerimento continua em discussão. Com a palavra ao autor do requerimento, o vereador Mirim, Daniel Silva Rodrigues, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Antes de tudo, eu quero mais uma vez cumprimentar a mesa diretora, a todos os meus colegas vereadores mirinhas e a todas as pessoas que nos assistem no plenário ou pelo Facebook. Nessa sessão, assim como o meu colega vereador Mirim Georges, eu estou propondo para votação e possível aprovação um requerimento perguntando ao Poder Executivo se há um projeto para inserir aulas de música no currículo escolar nas escolas públicas de ensino fundamental. Os motivos desse requerimento são os seguintes: aumentar a diversidade de aulas no currículo escolar, e também o seguinte: as aulas de música proporcionam vários benefícios, como, por exemplo, melhoram a memória, desenvolvem coordenação motora, diminuem a timidez, proporcionam convivência com diversas culturas e etc. Conto com o voto de vocês para aprovar esse requerimento. Obrigado pela atenção de todos e boa sessão. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria para as Providências. Requerimento Mirim número 6 de 2018, de autoria dos vereadores mirins André Manoel Nogueira Alves Albano e Luiz Cauê Feliciano Cândido. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa a relação das vias e logradouros públicos municipais, especificando a atual condição de cada um no tocante à pavimentação, classificando-os em não pavimentado, parcialmente pavimentado ou totalmente pavimentado. No caso de vias e logradouros públicos municipais, parcial ou totalmente pavimentados, informar qual o tipo de pavimentação empregado. O requerimento está em discussão. Com a palavra ao autor do requerimento, o vereador Mirim André
Manuel Nogueira Alves Albano, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa tarde. Queria cumprimentar de novo a Vossa Excelência, presidente João Gustavo, e a toda a mesa diretora, e a todos os vereadores e quem nos assiste. Eu queria falar um pouco sobre o nosso requerimento, pois no meu bairro mesmo tem a rodovia Arquimedes Naspolini, que ela tem várias ruas ligadas a ela, que essas ruas não têm pavimentação. A rodovia não é toda pavimentada. Quando chega mais para cima do bairro, ela para de ser pavimentada e ela é toda de terra. Lá tem muitos buracos e nessa rodovia acontece muito acidente por conta de buracos e essas coisas. E ela tem um pouco de falta de sinalização. E do lado da minha casa tem uma rua, eu não lembro o nome agora, que ela não é pavimentada e tem muito buraco. Lá para dentro tem o centro, tem o Ômega, eu não lembro o nome, mas tem o Ômega, e lá passam muitos carros e caminhões, e tem as empresas do meu bairro. E na frente da minha casa tem uma rua que ela é parcialmente pavimentada. Ela começa com asfalto, depois passa para a lajota e depois a estrada de chão, que é muito difícil acesso à estrada de chão por conta de uma elevação da estrada de lajota. Na estrada de chão tem uma ponte que é para os caminhões e os carros passarem, que tem uma empresa de tijolo. E essa ponte ela foi destruída uma vez pela chuva e os moradores, com a ajuda da prefeitura, fizeram uma ponte de madeira que ela faz muito barulho quando passa e é perigoso. E daí eu queria pedir o voto de vocês para ajudar ao nosso requerimento. Muito obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade para a Secretaria para as Providências. Requerimento Mirim, número 7 de 2018, de autoria dos vereadores mirins Ana Flávia Guedin Rosso, Daniel Silva Rodrigues e Emanuel Antunes Roque. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informado a esta Casa Legislativa, no prazo regimental, em relação às escolas da rede municipal de ensino, quais possuem quadra coberta ou outro ambiente adequado para a realização de eventos esportivos e culturais em dias de chuva. Quais possuem quadra descoberta, quais não possuem quadra, quais possuem quadras inacabadas, bem como o motivo da paralisação da respectiva obra, se existe projeto para a construção de quadra nas escolas que ainda não possuem, e, em caso afirmativo, qual o prazo para o início e término das obras. Se existem projetos visando a construção de quadras cobertas ou a cobertura da quadra existente na Escola Municipal de Ensino Fundamental José Rosso, Escola Municipal de Ensino Fundamental Francisco Skrabski, Escola Municipal de Ensino Infantil e Fundamental Bascom Meller. Em caso afirmativo, qual o prazo para início e término das obras? O requerimento está em discussão. Com a palavra a autora do requerimento, a vereadora Mirim, Ana Flávia Guedin Rosso, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Decana. Com a palavra o autor do requerimento, o vereador Mirim, Daniel Rodrigues, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Primeiramente, eu quero cumprimentar de novo
à mesa diretora, aos meus colegas vereadores mirins e a todas as pessoas que nos assistem, tanto no plenário, tanto pelo Facebook. Nessa sessão, eu quero propor um requerimento para cobrir as quadras das escolas públicas municipais que não têm as mesmas. O motivo disso é que, em dias de chuva e sol forte, não é possível fazer aulas de educação física e, quando chove, não é possível realizar eventos e aulas práticas. Conto com o voto de vocês. Obrigado pela atenção de todos e boa sessão. Com a palavra, o autor do requerimento, o vereador Mirim, Emanuel Antunes Roque. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. A vereadora Mirim Ana Flávia, o vereador Mirim Daniel e eu trouxemos para a Câmara Mirim deste ano essa preocupação com a falta de cobertura nas quadras das escolas municipais, assunto que abordei em meu discurso no horário político em minha primeira sessão ordinária Mirim. No dia 21 de junho de 2018, eu, como vereador Mirim, representante da Escola Municipal Pascoal Meller, juntamente com a diretora da escola, Lucila Gomes, o presidente da APP e professor de Educação Física, Albino, o vice-presidente da APP, Maicon Saviato, de Medeiros, e a equipe diretiva da escola, as ex-diretoras da escola e pais de alunos e professores, estivemos em reunião com o prefeito municipal Clésio Salvaro, tratando sobre esse assunto. Foi uma reunião muito positiva e saímos com a resposta de que nossa quadra coberta finalmente sairia do papel, depois de uma espera de 15 anos. Ainda assim, participo deste requerimento, auxiliando os colegas e pedindo maiores informações sobre a estrutura e todas as escolas municipais. A quadra coberta será muito importante para a escola, para os professores, para os alunos e para a comunidade em geral. Os alunos e professores são muito prejudicados porque, em dias de chuvas, vento, sol forte ou baixas temperaturas, as aulas de educação física são canceladas ou os alunos ficam com a saúde debilitada. Muitos eventos que a escola programa, diversas vezes, têm que ser adiada por causa do mau tempo. Por esses motivos, a quadra coberta é tão necessária à nossa escola e todas as outras. Agradeço a oportunidade e, mais uma vez, uma boa tarde a todos. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria, para as providências. Moção Mirim, número 1 de 2018, de autoria do vereador Mirim, Diógenes Rafael Gomes. Assunto, moção de aplauso à Escola Municipal de Ensino Fundamental, Érico Nonnemacher. A moção está em discussão. Com a palavra, o autor da moção, o vereador Mirim, Diógenes Rafael Gomes. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa tarde a todos que se fazem presentes aqui e aos que nos assistem no plenário ou pelo Facebook da Câmara. Nessa sessão, eu proponho uma moção de aplauso para a escola em que eu estudo, por ela estar fazendo 25 anos este ano. Agora vou ler um resumo da história da escola Érico Nonnemacher. A primeira reunião para levantar dados para construir a escola aconteceu em 1991, no centro comunitário do bairro Pinheirinho. Uma moradora do bairro fez o levantamento das famílias e pessoas que queriam estudar em uma escola mais próxima de suas casas. Também colheu assinaturas das diretoras de escolas da região que estavam com excesso de alunos matriculados. Depois de muitas reuniões, a prefeitura autorizou a construção da escola, que levou o nome do Sr. Érico Nonnemacher, um dos moradores mais antigos do bairro na época. A escola foi inaugurada dia 23 de dezembro de 1992, dando início às atividades pedagógicas e administrativas dia 2 de fevereiro de 1993.
No início, a escola contava com 247 alunos matriculados do jardim à quarta série do ensino fundamental, totalizando 10 turmas, funcionando nos períodos matutino e vespertino. A primeira diretora, eleita em 1 de fevereiro de 1994, foi a senhora Conceição Goretti Martinello Binatti, sendo sua secretária a senhora Maria Darcy Vito Maurício, que se aposentou e deu lugar a Maria Aparecida Felício, que em 2003 se tornou diretora da escola. Em 2016, Denise Teixeira Daminelli, secretária da Maria Aparecida Felício, foi eleita a diretora e continua sendo a diretora atualmente. A escola é importante para mim e para os meus amigos pelo motivo de vermos pessoas saindo de lá, ingressando em universidades e se formando através da competência e conhecimento dos professores e dos alunos que se dedicam aos estudos. Eu, meu amigo e muitos outros que já estudaram lá foram consagrados com medalhas e menções honrosas das provas do BIMEP e a SIC de matemática, graças aos nossos professores e escola. Por esses motivos, peço para os senhores vereadores mirins que aprovem essa moção parabenizando a Escola Municipal de Ensino Fundamental Érico Nonnemacher. A moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, a moção está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Para a Secretaria, para as providências. Terminando o grande expediente e não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores mirins para a próxima, no dia 7 de agosto do ano corrente, às 3 horas. Boa tarde a todos.